Bem, vamos começar o programa de hoje com o deputado Sidney Rosa, que é pré-candidato do PSB ao Senado da República. Deputado, é um prazer tê-lo aqui, muito obrigado por ter vindo numa noite extremamente chuvosa, de uma chuva fora de época. Nós já estamos na quadra junina e São Pedro ainda está mandando esse tipo de chuva. É verdade. Boa noite, Mauro, boa noite os que nos assistem. É verdade, oitavo mês de chuva desde novembro, um fenômeno raro no Pará, um inverno tão rigoroso que há muitos anos não acontecia, né? Bem, eu estou conversando com um homem público paraense que está há mais de 30 anos, mais de 35 anos no Pará, né, capixaba, mas agora já se tornou paraense de coração, e que conhece toda a nossa região, principalmente de Paragominas para cá, não é isso? Sabe que nós recebemos esse tipo de chuva permanentemente, faz parte do nosso ecossistema. O que é que o senhor acha que as autoridades deveriam fazer? Que providências poderiam ser tomadas para impedir que a cidade pare, como parou novamente hoje? Prevenção, né? Todo mundo sabe que o inverno chega em dezembro e vai até maio, junho, né? E principalmente Belém, que é baixa, né? Tem tantas bacias que na hora que vem um chuvão desse, com a maré subindo, não tem Zenaldo, não tem Jatene, não tem ninguém que dê jeito. Então é uma prevenção. Acho que tanto da parte do poder público, né, da prefeitura, quanto da população também. Acho que de uma educação para um caso específico, né? Precisa, precisa. Até porque se não tiver isso... É motorista de ônibus trancam. Trava, trava tudo, né? Está travando. Aliás, Belém... Belém precisa de uma solução para o futuro, né? Eu tenho um pré-projeto, Mauro, audacioso para Belém, que é fazer uma nova Belém do outro lado, ali entre a Alça Viária e o Rio Guamá. E fazer as pontes aqui. As três pontes que daria 2 quilômetros, né? Que Belém é um cabo, né? Depois da macro-drenagem, que foi a grande solução de Belém naquela época, que o Dr. Almir fez, triplicou a quantidade de veículos nas ruas e nós temos a cada esquina um sinal que está travando a cidade, né? Então a gente precisa de algumas trabalhar. Ruas que alagam muito, todos os motoristas já sabendo disso, fogem naquelas ruas e se concentram nas outras. E o que mais dá pena, deputado, é ver no Almirante Barroso aqueles elefantes brancos das estações de passageiros do BRT fechados e o pessoal na rua pegando chuva. O Zenaldo nos promete que até 15 de agosto, já está bem próximo, que nós vamos ter o BRT de Icoaraci a São Brás. Faltam só 2 meses e meio e eu acredito que será uma grande solução. Deputado, por falar em chuva, a sua Paragominas enfrentou um problema sério este ano. Como é que está agora o pós-problema? É verdade. Paragominas tem 53 anos de emancipação política administrativa, né, o município, mas o município tem 60 anos, né, de 58 começou a se abrir a Belém Brasília. Não se teve na história de Paragominas nenhuma ocorrência tipo essa que aconteceu em abril, né? Choveu, depois de 4 meses de chuvas, que já estava saturado tudo, choveu numa hora, de 11 da noite à meia-noite, 96 milímetros, numa hora, e da meia-noite às 6 da manhã, mais 55 milímetros. Então choveu de 11 da noite às 6 da manhã, 151 milímetros. Pegando a bacia dos dois rios, do Igarapé Paragominas e do Rio Uraim, passou em Paragominas 130 milhões de metros cúbicos de água em 15 horas, porque choveu isso em apenas 7 horas. Uma tromba d'água que ninguém podia prever, então foi uma coisa devastadora, mas... O Paulinho, prefeito, com a sua equipe, com a ajuda do governo do estado, fez um trabalho muito bom e principalmente... Qual é a situação hoje? Hoje já tá resolvida e uma grande coisa que foi um teste interessante, Mauro, a solidariedade de Paragominas e do Pará inteiro para acudir aquelas famílias. Teve mais donativos do que pessoas que precisavam. Então foi um bom teste também. Acho que... A prefeitura consegue, inclusive, 300 unidades habitacionais para essas famílias que serão removidas daquela área baixa. Deputado, o senhor chegando ao Pará, foi direto para Paragominas, entrou no agronegócio. O senhor chegou a ser prefeito 2 mandatos, de Paragominas. 97 a 2004. Depois o senhor chegou aqui na Assembleia Legislativa, inclusive foi secretário de Estado. Também. Não é? E agora, o que lhe leva a pleitar uma vaga no Senado? São 2 vagas em disputa em outubro e o senhor está pleitando pelo PSB. Mauro, eu cheguei no Pará aos 24 anos de idade, hoje eu estou com 62 anos, tenho 38 anos de Pará.
Eu costumo dizer que talvez eu seja mais paraense do que muitos que nascem na nossa terra e não dão valor ao Pará. Eu escolhi ser paraense aos 24 anos de idade, como a grande maioria do povo que mora no interior, que veio de fora. E o Pará, se você olhar a história do Pará desde a cabanagem, o Pará é muito maltratado pelo governo central brasileiro, muito. Muda os governantes, mas o filme é o mesmo. Então, quando o meu município chegou no fundo do poço, em 96, Paragominas, eu fui instado, eu fui provocado para entrar na política. Entramos, fui prefeito 2 mandatos. O senhor mexia com madeira? Com madeira e com agronegócio, né? Gado, soja. E quando eu fui provocado para ser prefeito, fui e resolvemos o problema. Paragominas deixou de ser a Paragobala do passado para ser a Paragobela de hoje. Depois, nós tivemos no governo Ana Júlia também um retrocesso. Fui provocado a ser deputado em 2010. Acho que o Estado, com todas as dificuldades, está no bom caminho. Agora não. Agora eu sou provocado para talvez ir para Brasília, exatamente por um paraense que vai cobrar o mínimo de atenção que o Pará merece do governo federal. O Pará é tão bom para o Brasil e o Brasil é tão mal para o Pará. E nós dependemos muito, Mauro, do governo federal ainda no fundiário, no mineral, no ambiental, nas hidrelétricas, do DENIT, na entrada de armas e drogas pelas fronteiras. O Brasil precisa dar uma atenção ao Pará. Isso que me faz ser pré-candidato ao Senado. E o que fez a mudança de um empresário madeireiro que virou um prefeito verde? Onde aconteceu essa mudança? Não, nunca teve mudança. O verdadeiro madeireiro é aquele que tem a floresta e a mantém em pé. Eu tenho meus 20 mil hectares em Paragominas, que dá muito trabalho, gasta muito dinheiro para cuidar dessa floresta. Nós já tiramos madeira dela uma vez e já vamos começar a tirar a segunda safra 30 anos depois. E depois, além da criação de gado, nós temos reflorestamento. Hoje a nossa empresa produz compensados de madeira reflorestada. Então não é difícil você compatibilizar a produção, a geração de emprego com cuidado com o meio ambiente. Paragominas dá um belo exemplo do município verde. Deputado, uma candidatura ao Senado na situação em que nós nos encontramos. Houve todo esse problema da Lava Jato, mas a legislação praticamente não mudou. Vai ter que enfrentar, todos os candidatos terão que enfrentar um caixa 2, porque ninguém vai conseguir suportar uma campanha no estado do Pará, que é continental, com um fundo partidário. O seu partido não é o dos maiores, terá um fundo pequeno. De que forma o senhor vai enfrentar a competitividade com outros candidatos que tenham um fundo maior? É natural que vai fluir apoios paralelos e a legislação se manteve a mesma de todos os problemas passados. Como é que o senhor vê esse quadro? Bem, eu acho assim, a Lava Jato é um fato inconteste que, para nós, é um divisor de águas na política brasileira. Essa paralisação dos caminhoneiros nada mais foi do que uma ponta do que a sociedade brasileira está dizendo. Nós não queremos mais esse Estado brasileiro que nos cobra tanto imposto e nos devolve tão pouco. É. Aí vem a Lava Jato, com os 51 milhões de reais do GEDEL e todas as condenações que já saíram e outras que virão. Portanto, eu acho que nós vamos ter uma boa renovação na classe política, porque a população cobra e muita gente de bem que não queria entrar na política já começa a encorajar e entrar. A questão da política, da campanha política só com fundo partidário ou eleitoral, realmente é muito pouco. Eu acho que quem tiver um nome, uma notoriedade, facilita muito. É modéstia à parte, mas os dois A campanha é curta. A campanha de mídia eletrônica são 45 dias apenas. 45 dias. Mas a pré-campanha já está funcionando também dentro do que é permitido. Eu acho que, como eu falei, ficha limpa é um determinante, eu acho. Quem tenha feito algo pela sua comunidade, o seu município, o seu estado, e efetivamente se disponha uma proposta que o eleitor possa minimamente confiar. Acho que o eleitor nessa eleição de 2018, Mauro, talvez seja a primeira eleição que nós vamos ter um pouco mais de consciência. Por quê? Porque a crise nos machucou tanto nesses 3 anos, tanto em todos nós, que quando o indivíduo olha na televisão e vê a desgraça toda que veio da classe política, ele vai valorizar um pouco o voto. Portanto, eu acho que, espero que seja um pouco do novo e um pouco do velho, da campanha do velho, né? Mas, efetivamente, eu acredito que nós vamos ter um avanço nessa eleição de 2018, principalmente no meu caso, se eu chegar a ser senador pelo Pará.
Eu estou rezando, procurando torcer para que o Brasil tenha um presidente novo, que a gente possa ter um novo ritmo. Porque, afinal de contas, tudo que acontece no Congresso, se você acha que o Congresso tem corrupção, tem tudo isso, vem também do Palácio do Planalto. O tom vem de lá. Se você bota rock, todo mundo dança rock. Se você bota samba, todo mundo dança samba. Portanto, eu acho que precisamos mais do que nunca ter um presidente da República ileso, que não esteja nenhuma dúvida de estar metido na Lava Jato ou qualquer coisa parecida, e que tenha para restaurar os valores desse país. Sabe, Mauro, está tão difícil. A carga tributária brasileira bateu no recorde. Nós estamos com carga tributária de 36% do PIB, mais 7% de déficit. 43% de tudo que o povo brasileiro produz vira imposto e taxa, e volta tão pouco. Por isso que, no ano passado, tristemente, a gente vê 34% na capa dos jornais dos brasileiros, se pudessem ir embora do Brasil. Olha que coisa, que tragédia. O país mais viável do mundo, 34% dos brasileiros falando que se pudessem ir embora do Brasil. E esse não é o país que você quer, nem que eu quero, nem que nós queremos. Eu tenho esperança grande nessa eleição de 2018, principalmente utilizando a Lava Jato como um divisor de águas da política brasileira. O senhor se posiciona como novo ou experiente no setor político? O senhor já teve vários mandatos, já foi prefeito de um importante município do Pará durante 2 mandatos, o senhor já é deputado, o senhor já participou do executivo. O senhor se posiciona como um novo ou um experiente na história? Um experiente cidadão, um experiente produtor rural, um experiente empresário, um experiente prefeito, um experiente deputado, um experiente secretário de Estado, mas um novo senador, para levar ao Planalto, a Brasília, uma representação, principalmente do interior do Pará. Mauro, há 60 anos atrás, o Juscelino abriu a Belém Brasília. Depois os militares abriram a Transamazônica, Pará-Maranhão, a Cuiabá-Santarém, e nós viemos de fora. Se o Pará continuasse isolado do Brasil como era, não seriam 2 milhões e meio de paraenses. Nós somos 8 milhões e 400 mil paraenses. Portanto, Belém, que tinha, 60 anos atrás, 80% do eleitorado, hoje 76% é interior. E interessante, a metade de Belém na Nindeua é gente do interior. A gente precisa construir uma integração entre Belém e o interior. Para quem está no interior inteiro, Mauro, tem um sentimento muito forte que Belém está de costas para o interior. Nós precisamos fazer o belenense, o paraense de redenção se sentir paraense, o de Paragominas, o de Marabá, o de Santarém, o do Marajó, sob pena da gente ver Paragominas e região toda ligada à Imperatriz. De Marabá para baixo, todos ligados a Araguaína, Palmas e Goiânia. A gente vê Santarém, o Baixo Amazonas, todo ligado a Manaus e o Marajó, e o Vale do Jari, todo ligado a Macapá. A gente precisa integrar esse grande Estado. E com presença de governo, e principalmente do governo federal, que nos deve muito. Eu chamo que nós precisamos de destravar o Pará. E destravar o Pará como? Título de terra, primeira coisa. Simplificar a licença ambiental, levar a extensão rural pela Emater, levar a logística para a produção, porque, Mauro, no grave problema social que nós vivemos hoje, expressado pela violência, nos coloca loucos, o nível de homicídio no Pará. Não tem outra solução, emprego e renda. Não tem outra. Ou a gente reativa a geração de emprego e renda, ou nós não vamos sair desse buraco. Deputado, o senhor enumerou uma série de medidas, como a regularização fundiária. São medidas de governo do Estado, e não do governo federal. Não, muito federal. Alguma coisa federal, mas a maior parte do governo não, do Estado. Não, a maior parte federal. Nós precisamos pegar o território federal, que igual fez o governo federal, entregou para o Amapá, entregou para os outros estados. Ainda o ITEPA hoje só tem 16% do território, a grande maioria é tudo federal. E o federal me entregou título de terra dos assentados do INCRA de 40 anos atrás. Eu ouço seus colegas falando, por exemplo, reintegração de posse. No Pará tem uma fila monstruosa. Não tem. E não é uma mais medida tomada. Já bem, foram nós cumpridas, vamos a um breve intervalo e vamos já voltar nesse assunto. Muitas. Ok, eu volto já.